de uma nave científica. E aí, galera, tudo bem? Aqui do Parque Ibirapuera. Só chegar aqui, fechar com o bonde. É nóis. E partir o rolê. É, quem é rico, né? Fica dando rolê aí, ó. Pode. Quem não pode, fica aí. É só nos assistir. Deixa eu pegar. Tá filmando! Peter.